Bom, estamos aqui com a nossa Snap 499. No vídeo de hoje eu vou dar algumas dicas de suspensão dianteira, ou melhor, uma dica, né? Esse carro apresentou um ruído um pouco irritante, andando em ondulações no asfalto. Barulho assim de metal com metal. Eu vou tentar provocar o barulho para vocês verem, melhor, ouvirem, né? Vou balançar aqui a caminhonete. Então é bem forte, é bem irritante e parece vir aqui da roda dianteira esquerda, né? A fonte de todo esse ruído está aqui, nessa parte inferior, a bucha inferior do amortecedor. Não dá para perceber, se vocês forem bem atentos, dá para perceber que ela rompeu, tanto que esse parafuso aqui deveria estar no centro dessa peça do amortecedor, e não está. Então o que está acontecendo é que o parafuso está fazendo contato direto com o metal, fazendo muito barulho. Como que eu descobri que está fora de centro? Além de visualmente, eu comparei com o lado direito, né? Vamos lá dar uma olhada. Olhando aqui do lado direito, a gente percebe que o parafuso está no centro ali, né? E que a bucha ainda está presente. Então é isso. Eu já procurei na internet o valor dessas buchas. Tá menos de R$100, então compensa bastante mexer. Na concessionária eles só vendem junto com o amortecedor. Então, como elas se desgastaram aí por tempo e não por uso, eu optei só por comprar as buchas. O único detalhe é que eu preciso descobrir agora se elas são de 35 ou de 40 milímetros, e para isso eu vou ter que desmontar. Espero que tenha ajudado. Assim que estiver resolvido, eu posto mais detalhes. E até a próxima.